Diga lá, Major, meu nome é Renato Gomes, trazendo hoje para vocês a review da Malbec da FM. Demorou? Vem comigo. Diga lá, Major, como é que vocês estão? Como vocês já viram no How to Pack, estamos trazendo hoje a review da Malbec da FM. Demorou? Se você não é inscrito no canal, já clica aqui embaixo, ativa o sininho também para ajudar a gente e me segue nas redes sociais. Meu Instagram é renatoc.g, como vai estar aqui do ladinho ou aqui, um dos dois. E lá todo dia eu posto atualidades, eu posto tudo do ramo do Arguile. Lançamento, tiro dúvida, mostro diferença de rocha, de carvão, como montar seu setup, dica. Tem qualquer dúvida? Manda no direct lá, eu posso demorar um pouquinho, mas eu tento responder o máximo de pessoas possíveis. Demorou? Então, já aproveitando e lembrando que o canal é proibido para menores de 18 anos e nós não fazemos apologia ao tabaco. Valeu? Então vamos lá. Como vocês já viram no How to Pack, o fumo da FM, ele tem um tabaco bem triturado, com uma quantidade de melaço bem presente mesmo, e ele é muito fácil de montar. Na furação, eu tomei um pouco do cuidado de fazer um pouco menos de furos. Por quê? Porque por ser uma essência mais sensível ao calor, eu faço um pouco menos de furos para não ficar mandando tanto calor. Por isso que eu estou usando hoje 3 carvões. Acendi, ficou um pouco forte, eu tiro um carvão e vou fazendo esse controle do calor. Montei ela um pouco abaixo do pino central e fiz o vinco ali para evitar que o alumínio desse uma leve cedida. Valeu? Renato, por que você está com esse vinho aqui, ó? Cara, a proposta da Malbec é ser exatamente uma uva amadeirada. E com muito carinho eles fizeram esse vinhozinho aqui, ó. Ficou muito bonitinho, colocaram embalagem da FM, cara, achei muito inteligente e tá aqui como adereço, mas não deixa de ser a proposta do fumo. E vamos para a questão do quesito cheiro, né? Bateu o carvão aqui um pouquinho. Cara, na questão do cheiro, de cara assim, ó, no dia que eu recebi, eu montei um roche para provar, a primeira coisa que me veio à mente foi o quê? Aquela mentos que é de uva, que vem na caixinha, que você não consegue comer uma só, que você abre e vai comendo o pacote todinho. Ele vem puxado com um doce e um leve azedinho no final. Então vamos lá, que é pra parte que vocês gostam, né? Que é o deguste, que é a prova prática do fumo. Vamos lá. Lembrando que nosso setup está composto de argile da Rashid, pratinho da Ex-Huca e alumínio Ex-Huca. E estamos usando o roche da Econo, com 3 pedras de carvão unicoco. Valeu? Como vocês puderam ver, o volume de fumaça é muito bom. Na questão do sabor, eu senti um leve gelado no começo, mas nada que seja muito alto ou que tire um pouco do sabor da essência, mas um geladinho bem nivelado mesmo. E senti o quê? Um azedo da uva, uma uva mais puxada para um doce leve, mas com azedo no final. E essa refrescância caiu muito bem, porque ficou uma uva mais cítrica, uma uva mais, digamos, azedinha, por assim dizer, com um leve gelado no final. A gente está fumando aqui em torno dos seus 20 e poucos minutos. E eu estou tendo um cuidado um pouco mais trabalhoso, um pouco mais delicado com a minha rotação, por saber que ela é uma essência de uma resistência de calor um pouco menor.
Porém, ela me deu uma sessão de 1 hora, 1 hora e 10 com bastante sabor. E, cara, vocês têm que provar essa questão dessa uva puxada pro azedo. Como a proposta tem para ser mais o vinho, ele tem uma questão de tentar puxar para esse mais amadeirado. E eu senti bastante a questão do azedo como o toque especial. Como diferente das outras uvas que eu tenho o costume de fumar, que eu gosto de fumar. Mas é uma uva que eu achei muito diferente das propostas que a gente tem hoje no mercado. Então eu fiquei muito, muito impressionado mesmo. Esse azedo do final, cara, é algo muito gostoso. Ele tem um docinho também, como se fosse da balinha, como eu disse, que encaixa muito bem, porque ele fica um doce com leve azedo, entendeu? Com a questão também do gelado, ele casa muito, muito bem. No questão quesito volume de fumaça, ela é muito boa, como todos os fumos da FM. E eu fiquei um pouco assim quando fumei, porque eu fiquei pensando, cara, que mix que eu vou fazer com essa uva? Por ser um azedinho muito gostoso e ela já tem uma presença do mentolado leve no final, qual mix eu poderia fazer? Comenta, eu não misturaria porque já tem um geladinho muito gostoso e que deixa o sabor da essência muito bem acentuado. Então eu pensei na White Gambier, que também é da FM, que é a questão daquela balinha fine. Então eu fiz os testes aqui, eu fiz uma camada por baixo da White Gambier e por cima da Malbec. Vai ser um mix que vocês também, eu tenho certeza que vão adorar. Demorou, Major? Seja muito bem-vindo ao canal, quem é novo por aqui. E lembra, se inscrever no canal e que nós não fazemos apologia ao tabaco. E se você quer também ter novidades todos os dias, me segue aqui nas redes sociais. Demorou? Valeu e até a próxima.